Mm-hmm. Pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Ele Crochê Artesanato. E hoje, pessoal, eu quero trazer para vocês uma aulinha diferente, tá? É uma aulinha, assim, para pessoas que estão iniciando aí no crochê, que desejam aprender, né, os pontinhos, como que eles chamam, a sigla. Então... Eu vou trazer hoje alguns modelinhos de ponto, vou fazer com vocês e vou também apresentar a sigla, né, da imagem do ponto, para vocês se localizarem e saberem identificar qual que é o ponto baixíssimo, qual que é o ponto baixo, ponto é alto, meio ponto alto, enfim. Vou trazer hoje na aula para vocês, tá? Vai ser uma aulinha assim, mais rapidinha hoje, vou trazendo um ponto seguido do outro, principalmente para quem está começando aí no mundo do crochê, que deseja aprender. Então eu vou ensinar um pouquinho do que eu sei, do que eu aprendi também. E pessoal, para começar, é, eu vou deixar aqui em cima no card ou aqui abaixo de, do vídeo no box de informações a primeira aula, né, que nós que eu fiz aí com vocês de como fazer os caseados. Eu tenho ele na versão destro e na versão canhoto. Então vocês vão lá, primeiro assiste a aula do caseado, de como você começa a fazer o caseado, que esta aula serve para você casear pano de prato, trilhos de mesa, né, que você vai fazer o crochê em volta quando é de tecido. É, fraldas é, para bebê, né? Para cobrir o bebezinho, aquelas fraldas bem decoradas, com um barradinho. Então este esta vídeo aula ela serve, vou deixar aqui em cima no card, para você fazer o caseado para aprender para qualquer situação aí que você queira é, trabalhar aí o crochê, certo? Então pessoal aqui eu peguei um pano de prato e já fiz meu caseado. E aqui no início eu vou demonstrar o primeiro pontinho. Vou aproximar bem a imagem assim para vocês visualizarem o pontinho deixa eu só conseguir fazer um foco aqui isso então pessoal ó aqui é meu primeiro é, minha primeira laçadinha depois que eu terminei aqui o meu caseado então o primeiro ponto baixíssimo que eu vou ensinar para vocês aqui é só uma base como se fosse correntinhas Aqui eu vou ensinar para vocês. Então, pessoal, o ponto baixíssimo ele começa assim, ó. Minha agulha está aqui na, na argolinha, né? Da, da linha que se formou. E o ponto baixíssimo é apenas isso aqui, ó. Você passa o fio por debaixo das correntes e passa ele pela argolinha. Ó, o ponto baixíssimo. Somente isso aqui, ó. Pessoal, eu estou demonstrando o ponto, ok? Então, aqui, ó, eu só vou laçando o fio e passando por dentro da argolinha. Deixa eu desmanchar esse. Então, aqui, ó, este é o ponto baixíssimo. Ele fica muito parecido com o correntinha, né? Olha, para vocês verem, ó. Somente isso aqui que a gente faz quando eu peço ponto baixíssimo dependendo da situação do ponto que a gente tá fazendo lá né na videoaula trabalhando então aqui eu vou seguir fazendo os pontos baixíssimo aí vocês pegam um paninho casei ele e vão treinando ó o ponto baixíssimo para quem é iniciante este é o ponto baixíssimo somente isso que a gente faz ó para o ponto baixíssimo laça lá a linha atrás do, do ponto das correntinhas aqui de base e vai trabalhando ó, ó então aqui eu fiz os meus pontos baixíssimo ó para vocês verem tá então este é o ponto baixíssimo Bom pessoal, então aqui eu vou continuar para gente aprender o segundo pontinho, tá? Então aqui nós terminamos de fazer os pontos baixíssimo e o ponto baixo, agora que nós vamos aprender. Ele é feito assim, ó. Nós é, laçamos o, o agulha aqui, né? Passamos a agulha, aliás, de baixo aqui das correntinhas, ficamos com duas laçadinhas, puxamos o fio, aqui se formou um ponto baixo. Então, aqui para vocês treinarem ó, o ponto baixo, você vai pegar uma laçada lá atrás do fio, assim, e vai. Pegar novamente o fio e passar nas duas argolinhas, ó. Bem devagar, ó. Pra quem não conhece o ponto, este é o ponto baixo que nós estamos fazendo, ó. Introduz a agulha, laço o fio, fiquei com duas argolinhas e fecho o ponto baixo aqui. Este ponto eu peço muito nos meus trabalhos, né, que eu gravo. Aí, vídeo aula para o canal. Ele crochê artesanato. E aqui a gente vai fazendo: ó, laça o fio, fica com duas argolinhas e puxa o fio para fechar o ponto baixo. Este, pessoal, é o ponto baixo para iniciantes do crochê aí que não conhece os pontos. Este é um ponto que é muito usado para a gente poder chegar de uma carreira, né? Na, quer dizer, nós estamos trabalhando numa carreira para chegar de um motivo para o outro. A gente necessita muito desses pontos, tanto o baixíssimo quanto o ponto baixo. Então, aqui nós estamos fazendo o ponto baixo. Introduzo a agulha, laço o fio, fiquei com duas argolinhas e fecho o ponto. Então, pessoal, este é o ponto baixo que nós utilizamos muito aí nas videoaulas, ó. Então, aqui é o ponto baixíssimo, o ponto baixo, vocês podem ver que dá diferença de altura, ó. Então, você pega um paninho, treina este ponto... Para você poder usar aí em qualquer trabalho que solicite, né, esta, este ponto no crochê para você executar o trabalho de vocês. Vamos então agora para o terceiro pontinho aqui da explicação, que será o meio ponto alto. O meio ponto alto, pessoal, nós vamos fazer o seguinte: ó, nós laçamos o fio, agora muda um pouquinho o ponto e nós introduzimos aqui ó, na base do trabalho e ficamos com três laçadinhas, tiramos tudo junto. Laço o fio introduz no espaço do trabalho que você está fazendo, fiquei com três laçadas tiro tudo junto, então, este é o um meio ponto alto. Ó, laço o fio fiquei com três argolinhas tiro tudo junto. Então, o um meio ponto alto, para quem não conhece, este ponto é executado desta forma. Laço o fio, introduz na base, ó, fiquei com três argolas, tiro tudo junto. Introduzo o fio, fiquei com três argolinhas e laço tudo junto. Então, este é o meio ponto alto. Laço o fio, introduzo na base, fiquei com três argolinhas, tiro tudo junto. Três laçadinhas, tiro tudo junto. Introduz na base a agulha, fiquei com três laçadinhas, tiro tudo junto. Três laçadas, tiro tudo junto, introduz na base, laçada, fiquei com três, tiro tudo junto. Laçada, introduz na base do trabalho, fiquei com três argolinhas e tiro tudo junto. Ok, pessoal? Então, este é o meio ponto alto. Então aqui vocês conseguem visualizar a diferença de um ponto para o outro. Ó, aqui começamos com um ponto baixíssimo, o um ponto baixo, o um meio ponto alto, ele fica vai fazendo tipo uma escadinha, ó. Então vão treinando o pontinho aí de vocês, que ele também é muito usado aí nos trabalhos em crochê. Vamos então para o quarto ponto que nós vamos aprender agora. Este ponto, pessoal, ele é o clássico, né? É o ponto alto que nós utilizamos em tudo, né, que nós vamos trabalhar aí no crochê. Então, ó, o ponto alto, você laça o fio na agulha, introduz na base do trabalho, e na mesma situação aqui do meio ponto alto, nós ficamos com três argolinhas. Só que a gente vai passar duas argolas, e vamos passar mais uma. Laça o fio, introduz aqui na base do trabalho, ficamos com três argolinhas, a gente passa duas argolas, depois passa mais duas. Então, pessoal, este é o... Clássico ponto alto que nós utilizamos muito aí nos nossos trabalhos de crochê. Para qualquer situação, tanto para vestuário, para tapetes, para barrados em panos de prato, em qualquer situação, este é um ponto usado. Não tem jeito, ele a gente usa praticamente em tudo. Então, a gente laça o fio aqui na base do trabalho. Tira duas vezes e tira duas. Mais uma vez. Laça o fio, introduz na base do trabalho. E, ó, e tira um e tira dois. Então, aqui é um ponto alto. Novamente. Tira dois, tira dois. Laça o fio, introduz na base do trabalho. Tira dois e tira dois. Tira dois, tira dois. E assim. Você pega um paninho, vai treinando o pontinho alto para você depois conseguir executar ele em qualquer trabalho de crochê que você venha assistir aí no YouTube. Então este é o ponto alto, você laça o fio, introduz na base do trabalho e tira uma, tira duas. Tira uma, tira duas tira uma vez e tira duas vezes. OK? Então vão treinando o pontinho aí no pano de vocês, que depois vocês podem é, executar em qualquer trabalho aí de crochê que vocês venham a fazer. Então, pessoal, trazendo aqui os pontinhos que nós estamos aprendendo. Olha a diferença que ele fica de um para o outro. Eu quis fazer assim um pontinho seguido do outro para vocês é, notarem a diferença que eles têm, tá? Então, aqui, ó, foi o ponto baixíssimo, aqui o ponto baixo, aqui o meio ponto alto, aqui o ponto alto. E se você está gostando da aulinha, já se inscreva no canal, deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos e, na hora da sua inscrição, ative o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lembrando que a inscrição é totalmente gratuita, você não paga nada. E eu queria muito agradecer a todos que se inscreveram no canal. Nós conseguimos chegar aí a quatro mil inscritos, e vamos aí ajudar o canal a crescer mais um pouco, né, divulgando, compartilhando, para outras pessoas também aprenderem os barradinhos aí do canal de Artesanato. Então, pessoal, meu muito obrigado a todos que participaram, né, deste crescimento, e se Deus quiser, vai crescer muito mais aí com a participação de todos vocês. OK? Então aqui, pessoal, nós vamos para mais um modelinho de ponto aqui, né, que eu vou explicar para vocês, que vai se chamar o ponto alto alongado, que é muito usado aí no crochê também. Então, pessoal, aqui continuando no mesmo espaço. Então, pessoal, o ponto alto alongado ele é executado da seguinte maneira. Você vai laçar o fio, vai introduzir na base do seu trabalho. Eu fico aqui com três laçadinhas como se eu fosse fazer o ponto alto. Só que no momento de passar o fio aqui, ó, nós vamos passar só na primeira laçadinha. Vamos passar aqui, ó, na segunda laçadinha. E por último, na terceira laçada. De novo, ó. Fiquei com três argolinhas, ó, tiro uma. Tiro duas e tiro três novamente. Aqui é a base do meu trabalho. Um trabalho qualquer, tá pessoal. Aqui a gente vai tirar um ponto, dois, três. E aqui a gente continua. Um, dois e três. Laça aqui, ó. Fica com três laçadinhas. E tira um, tira dois e tira três. E aqui é o ponto alto alongado que nós estamos fazendo. Eu também uso ele bastante no, nos trabalhos aí que eu trago para o canal Ele Crochê Artesanato. E aqui você vai fazendo, pessoal. Arruma um paninho, uma linha qualquer e treina os pontos primeiro para você é, aprender bem, para não ficar com dúvida na hora de executar algum trabalho. Como eu orientei, vai aqui no card, coloca lá o vídeo do, dos caseados que eu ensino na versão destro e canhoto, treina lá bastante o caseado. Depois, vem aqui para este vídeo para você aprender esta sequência de pontos que eu estou ensinando para vocês, ok? Então, aqui voltando no ponto, eu laço meu fio, introduzo aqui num trabalho qualquer que eu esteja fazendo. E fiquei com três laçadas, tiro uma, tiro duas e tiro três. De novo, tiro uma, tiro duas e tiro três. Então, pessoal, este é o ponto alto alongado, tá? Eu queria trazer aqui para vocês uma aulinha separada dos pontos para quem é principalmente iniciante no crochê saber aí a nomenclatura dos pontos, né? Para cada ponto eu deixei uma imagem do pontinho, da sigla para vocês identificarem quando vocês pegarem uma revista, enfim, né, e tiver aqueles símbolos, vocês vão saber o que que significa. Então, pessoal, aqui eu vou dar uma paradinha. Né, eu fiz aqui para vocês é, notarem como é que ficou os pontos. Então, começando aqui, ó, do primeiro aqui, eu fiz os pontos baixíssimo, o ponto a baixo. Perdão, aqui é o ponto baixo. Aqui é o meio ponto alto. Aqui já é o ponto alto que nós trabalhamos, e aqui é o ponto alto alongado. Então, vocês podem perceber que ele dá uma diferença. Deixa eu colocar assim de ladinho. Então, vocês podem perceber que ele dá diferença aqui, ó. Ele dá tipo uma escadinha, vai subindo, porque aqui são as é, etapas diferentes do ponto, tá? Então, esse seria o a ideia de aula de hoje para principalmente os iniciantes aí que estão começando no crochê. E aí, pessoal, vão treinando bastante esses pontinhos. Certo? E na próxima aula eu vou já iniciar com outros modelos de pontinho assim bem básicos para vocês aprenderem aí tanto o ponto quanto a nomenclatura ou a imagem do ponto, né, que vem em desenhos, né, para a pessoa poder identificar o que que significa. Então, pessoal, eu quero muito agradecer a todos que ficaram aqui comigo, tá? Aqueles que já sabem fazer o crochê, né, que acompanha o canal Ele Crochê Artesanato, que já sabe fazer, né? Às vezes tem algum conhecido, alguém que queira aprender o crochê, indica, indica o canal aqui para poder a pessoa aprender. Tá bom? E qualquer dúvida, pessoal, pode deixar nos comentários que assim que eu puder eu respondo. Pode demorar um pouquinho, mas eu olho, eu respondo tudo. Tá bom, e eu queria agradecer novamente a todos que acompanham o canal. E queria dizer para quem quiser me seguir lá no Instagram, que é Iliane Prado013, eu posto todas as novidades que eu vou trazer aqui para o canal. E se inscrevam, pessoal. Muita gente está assistindo o vídeo e não está se inscrevendo. E deixa seu like, que é muito importante para o YouTube aí entender que vocês estão gostando muito do conteúdo. Pessoal, eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu quero mandar um abraço para todos. Quero desejar um bom dia e fiquem todos com Deus. Obrigado.